Oi, meus amores, tô vindo aqui fazer a introdução de novo desse vídeo, porque eu perdi no dia que eu gravei. Então, pra não começar assim do nada, eu mostrando as comprinhas pra vocês, eu vim aqui fazer a introdução. A gente foi no açaí nesse dia, e eu resolvi gravar um vídeo pra vocês do nada. Então, não se esqueça de deixar o seu like, me siga nas redes sociais. E, se você caiu aqui do nada, eu me chamo Viviane Barbosa, tenho 29 anos, tenho um bebê lindo chamado Gabriel, de 1 ano e 8 meses, que está dormindo, vai fazer 1 ano e 9 meses agora, em dezembro, dia 24. Sou casada com meu esposo Cláudio, que está trabalhando, e aqui nesse canal a gente fala de tudo um pouco, vlog, faxina, comprinhas, tudo que vocês possam imaginar, tá bom? Então, um super beijo e vamos pro vídeo. Tchau! Então, meninas, eu vou mostrar aqui pra vocês que a gente comprou, ó, 2 panetones. Duas massinhas de bolo. Bolacha, essa daqui é do Cláudio. 2 salaminhos, ó. Aí peguei aqui leite em pó. Coco. 2 pacotes de pipoca. 1 açúcar. Aí peguei aqui várias gelatinas, ó. Que eu vou fazer sobremesa, né? Do Natal. Vou fazer aquela gelatina, mosaico. 1 Nutella, ó. Peguei essas 2 bolachas pro Biel. Aí essas aqui são minhas coisinhas, ó. Peguei uma Nesfit integral, né? Esse arroz integral, macarrão integral. Peguei mais outra coisa também pra mim, só que tá aqui no meio. Eu vou mostrando pra vocês na hora que eu for achando. Ó, peguei um óleo de girassol, um azeite, 4 molhos, desses 3 normal e um bolonhesa. Peguei esses Cheetos do Biel. Deixa eu ver se ficou mais alguma coisa aqui. Aqui, ó. Peguei essa bolachinha aqui, ó. Peguei uma bolonhesa. Tive que pegar outra garrafinha dessa pro Biel, porque aquela dali dele eu quebrei o bico. Eu tive que pegar outra. Peguei um chá. Aí sorvete, brócolis. De verdura só peguei cebola, cenoura e alho. Pera aí, vó. Peguei 2 sucos. Aí depois eu peguei 2 leite de coco pra fazer bolo gelado. Uma Hellmann's. 3. Creme de leite, suquinhos do Biel, um Nescau. Aí peguei aqui os leite condensado para fazer sobremesa do Natal, um barbecue, sucos. Pegamos 2 desse daqui, mas o Biel comeu um. Oi, Mar. Aí peguei um leite desnatado. Peguei 2 bandejas dessa de iogurte pro Biel. Esse daqui, ó, leite fermentado. Peguei essa coisinha aqui, ó, para pôr mel e essa jarrinha medidora. Aí peguei esse iogurte grande pra mim pro Cláudio. 2 Nescau. 3 desse aqui pro Biel. E só. Aí que peguei papel higiênico, Listerine. Desinfetante. 2 desodorantes do Cláudio. Sabonete e um detergente. E tudo. Ai, eu não sei onde tá a nota. Pera aí que eu vou ver se eu acho a nota pra mostrar pra vocês quanto é que deu tudo, tá? Já volto. You like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you never tell them how it feels. I bet you never even try to be real. Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you never tell them how it feels. I bet you never even try to be real. Aqui, ó, meninas, deu 279,28 a nossa compra. Aí depois a gente só vai comprar as carnes, porque lá a gente não compra carne, a gente compra em outro mercado, porque lá só vende peça, né? Já guardei tudo, ó, já fiz aqui o papá do Biel. Tem só meu pão ali pra guardar. E é isso, gente, ó, o que aconteceu na garrafinha, ó.
Caiu no chão, quebrou. Ai, meu Deus do céu. E é isso, já que eu volto. Aqui, ó, menina, eu tô dando janta pro Biel, que tem um anguzinho, ó, com carne moída. Eu bati a carninha junto pra ele poder comer. E beterraba. Aí depois eu vou dar esse negocinho aqui pra ele, mas eu escondi, porque senão ele não come. E é isso, ó, tá aqui brincando com o carrinho que a vovó deu. E eu vou lavar o banheiro ainda. Aí eu venho mostrar pra vocês, tá bom? Bom dia, meninas! Voltamos aqui só hoje, no sábado. Gravei um pouquinho ontem pra vocês. Aí hoje a gente vai pra casa da minha mãe, ela tá aqui assistindo desenho. E hoje a gente vai na confraternização do serviço do papai, né? E eu vou gravar pra vocês também nesse vlog. Já que eu não gravei nada ontem, trouxe todas as minhas malas ali, ó, de roupa. Não sei se vocês vão conseguir ver, ó. Aquelas bolsas nossas ali, que é daqui da minha mãe, a gente já vai. Que é em outra cidade. Duas cidades aqui pra frente, ou uma, não sei. É perto. Aí eu já vou aqui da minha mãe. Ó o macuinho do Biel. Aí eu já vou aqui da minha mãe. Ai. Agora são 8 horas. A gente madrugou aqui na casa da minha mãe. Acordei 6 horas da manhã hoje. Ai, tô morta de cansaço. Deixa o dedo comigo, Biel. E é isso, gente. Eu mando pra vocês hoje também, tá bom? Como é que vai ser nosso dia, ó, essa apresentação. Vê se dá tempo de pintar minhas unhas. Já arrumei meu cabelo. Tô esperando secar, velho. Que eu não quero que amasse, ó. Espero que seca até eu ir. E é isso, gente. Não sei se lá vai ter piscina, que vai ser no manchar. Ui, tô com bastante sono. E é isso, depois eu volto a falar com vocês. Oi, meninas, já estamos indo, né, filho, pro nosso passeio. Viu, essa camiseta tá tudo torta. Tá. Ei, menino, se azeite. Cláudio tá aqui, dá meu bem. Oi. E a gente tá indo, na hora que chegar lá eu volto a filmar pra vocês como é que é lá o lugar, né, amor? Sim. E hoje ainda temos churrasco à noite na casa da minha mãe, misericórdia. Tem final de semana que não tem nada pra fazer. Mas também tem final de semana que quando vê tem duas, três coisas pra ir, né, amor? Sim. Igual aquela vez lá dos casamentos. A gente vem em dois casamentos no mesmo dia. Né? Quase no mesmo horário. Quase no mesmo horário, verdade. E é isso, gente. Vou mostrar pra vocês a hora que chegar lá, tá bom? Quero ver você aprender. Ai, Senhor Jesus, abençoe nossa saída, que a gente vá em paz. Que nosso Senhor jogue seu manto sagrado sobre nós e nos leve em paz e em segurança. Amém?
artists. We fire starters, starters. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny. That work never been tossed. Look at my eyes, I'm on the rise. Surprise. Tá bagunça? Gabriel. Vou mandar tudo pra sua avó, Gabriel. Cadê o Gabriel? Ela vai ficar morrendo de ciúme, filho. Cadê o Gabriel? Ó, oh, mas o Gabriel tá fazendo, ó. Aí, só. Olha só. Cadê o Gabriel? Que aqui, ó. Porquinho? Ó, pra... É você, Gabriel. Acabei de acordar. Oxi. Olha eu assoprando, ela assoprando e eu assoprando junto. Cícero, qual a sensação da sua churrasqueira nova? Dá um depoimento. Você tá bem feliz, né? Uma benção. Ê, gaúcho. Cícero, agora ficou top. Só falta agora a gente se juntar todo mundo e comprar um kit de churrasqueira pro meu padrasto. Não, tem que comprar aquele que tem a tábua, o garfo. Pega, parceiro. Vou pegar. E a tábua bonita pra ele. Ai, que delícia. Gente, acabei de chegar aqui em casa. Só mostrar pra vocês o que a gente comprou. Comprei minhas marmitinhas. Vou começar a fazer marmitinhas pra congelar. Engasgou com a água, né, mocinho? Vou tomar banho agora. Olha a hora que é. Acabamos de chegar. Nossa, tô exausto. Biel também tá exausto. Cláudio tá exausto. E... Ah, eu não mostrei pra vocês ontem. Mas a gente também comprou essa escovinha lá no açaí. É da Invicta, eu acho, se não me engano. Comprei pra limpar as mamadeiras do Biel. Achei mais prático. E é isso, gente. Eu vou virar aqui a câmera pra finalizar o vídeo. Cláudio tá ali pondo ração pros cachorros, né, amor? Sim. E é isso, já volto a falar com vocês, peraí. Aqui! Então, meninas, vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado de passar esses 2 dias com a gente. Vou mostrar também minha tiarinha que eu comprei, ó, eu paguei R$6. Eu vejo as meninas vendendo tudo por 10, 15 e eu paguei R$6. Olha que bonitinho. Olha os detalhes dela, olha. É um marrom, meio caramelo. E comprei também esses lacinhos de cabelo. Aí comprei também, tava precisando, isso aqui perde muito. E é isso, gente. Vou dormir. Vamos dormir, estamos bem cansados, que a gente acordou bem cedo. Fomos em 2 cestinhas, né, amor? Foi muito gostoso. E aí, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like, se inscreva no nosso canal e nos siga nas redes sociais. Um super beijo e até os próximos. Tchau!